Você conhece o fenômeno da prescrição? Numa série nova de vídeos, nós vamos estudar esse interessantíssimo fenômeno do direito penal brasileiro, adorado pela advocacia criminal. Agora, se você ainda não está inscrito no nosso canal, se inscreve, vem para cá, participa. Se já está inscrito, compartilha nossos vídeos, curte, já começa curtindo esse e bora pro trabalho, galera. A prescrição penal, ela é, na verdade, uma modalidade de extinção da punibilidade criada pelo direito penal brasileiro. Ela tem previsão legal no artigo 107, inciso 4 do Código Penal. Nós temos duas formas de identificar a prescrição. A primeira delas é a prescrição que ocorre antes do trânsito em julgado, e ela será contada com base na pena em abstrato aplicada ao delito. A segunda forma é a prescrição que acontece após o trânsito em julgado da sentença condenatória, e ela será calculada com base na pena em concreto aplicada ao delito. Aí você vai me perguntar, Leonardo, o que é pena abstrato e o que é pena em concreto? Pena abstrato é a pena máxima prevista para aquele delito. Vou dar um exemplo para vocês. Crime de estelionato, pena de 1 a 5 anos. Para que ocorra a prescrição, vocês devem calcular esse lapso temporal com base na pena máxima, a pena de 5 anos. E como é que eu faço esse cálculo e qual é o valor que eu devo atribuir a esse cálculo? Você vai calcular de acordo com o previsto no artigo 109 do Código Penal. Nesse artigo, ele traz diversos incisos que prevê, que mensura o tempo que deve transcorrer para que ocorra a prescrição penal. Agora vamos para a prescrição que ocorre após o trânsito em julgado. Eu já disse para vocês que ela será calculada com base na pena em concreto. E aí, pena em concreto é o quê? É justamente a pena que foi aplicada ao réu no momento em que o juiz proferiu a sentença condenatória. Ok? Só que essa pena só poderá, esse tipo de prescrição só poderá ser calculado após o trânsito em julgado da sentença condenatória, após ter se esgotado toda a esfera recursal. No ano de 2010 ocorreu uma transformação profunda no Instituto da Prescrição. Nessa série de vídeos novos, específicos sobre a prescrição, nós vamos estudar todas essas transformações, todos esses detalhes, para que todos nós possamos aprender e conhecer melhor esse instituto fantástico que produz excelentes efeitos para a vida do réu, na vida da sociedade, muito criticado pela sociedade, pela imprensa, porque eles conectam, todos conectam a prescrição à impunidade. Mas vocês vão ver que não tem nada a ver com impunidade. Forte abraço para todos.